Um pilar essencial para o desenvolvimento. A engenharia está na natureza, na vida, no silêncio de um cálculo, no brilho de uma invenção, nas pontes, nas pirâmides do Egito. A engenharia é um desafio que transforma sonhos em realidade e impulsiona o desenvolvimento. Por isso criei o mote que diz: a engenharia transforma sonhos em realidade. Sobre este mote, poetas e poetisas de vários cantos do Brasil desenvolveram belas poesias que ouviremos a seguir. Vamos apreciar sem moderação. Um abraço poético e fraternal, José Dantas, de Pombal, Paraíba. Ainda na adolescência, começa a se preparar para entrar no vestibular, no curso de preferência. Aprende com a docência, que dá a oportunidade de ingressar na faculdade, onde se instrui e se forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. O motor da construção gera emprego e rendimento para o desenvolvimento da grandeza da nação, aumentando a produção em qualquer atividade. Pela viabilidade da construção ou reforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Com o avanço da ciência e da tecnologia, que acontece a cada dia, ao lado da experiência, melhoram a competência e o grau de facilidade. Usando a engenhosidade para dar vida, brilho e forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. O mundo da engenharia está sempre em expansão, exigindo inovação, arte e tecnologia, para atender dia a dia, com destreza e habilidade, a qualquer necessidade. Definida em plataforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Vamos juntos construir um futuro eficiente, com o engenheiro presente para poder garantir o caminho a prosseguir com responsabilidade, exercendo atividade, respeitando a ética e a norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. O sonho que eu tive um dia, consegui realizar. Hoje venho celebrar com muito orgulho e alegria. Vejo o quanto a engenharia me trouxe felicidade, luz, paz e prosperidade, e tudo que me conforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glosas e mote de José Dantas, de Pombal, Paraíba. O nosso grande engenheiro, nosso maior construtor, tudo que fez com amor, com obras no mundo inteiro. Não precisou de pedreiro para construir a beldade. É tanta diversidade, o pó da terra ele informa, a engenharia transforma sonhos em realidade. Eu, quando vejo o cruzeiro da nossa igreja matriz, construção que o povo diz foi pelas mãos do pedreiro, com o olhar de engenheiro e recursos da cidade. Falar dessa qualidade, venho elogiar a forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Cristo em Rio de Janeiro, obra-prima de esplendor. O engenheiro foi Heitor, que assumiu como engenheiro. Maxlian, companheiro, esculpiu lá na cidade, estátua que a humanidade viu ele fazer a forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Imagina um engenheiro sentir a satisfação pela realização desse curso pioneiro e construir o primeiro prédio com capacidade, trazendo tranquilidade à construção e reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Como médico, o engenheiro estudou durante uns anos, com lápis, papel e planos, teve foco costumeiro. Foi de longe interesseiro, realizando a vontade, e sente a felicidade começar quando se forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Cada detalhe é motivo para valorizar uma obra, faz jus ao preço que cobra, aumentando esse incentivo. Como pode é decisivo com respeitabilidade, dom e criatividade, exibindo a plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Nena Gonçalves, de São João do Tigre, Paraíba. Ciência fundamental aplicada a soluções, pensa e cria inovações de maneira genial. Seu intuito principal é ser para a sociedade agente de qualidade, servindo da melhor forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Cláudio Duarte. Engenharia transforma sonhos em realidade.
Estou buscando uma arte que realmente construa beco, praça, ponte, rua, aqui na Terra ou em Marte. Funcione em qualquer parte da universalidade, com responsabilidade, sem desmerecer a norma. Engenharia transforma sonhos em realidade. Uma edificação só tem desenvolvimento se tiver planejamento, roteiro e supervisão. Que alcance a perfeição em controle e qualidade, na originalidade ou mesmo numa reforma. Engenharia transforma sonhos em realidade. Versos, estrofes de Daudete Bandeira, aqui de João Pessoa. Muito obrigado. Na engenharia civil, nossos sonhos ganham asas, em pontes, prédios e casas, pulsando em projetos mil, estruturando o perfil das construções, liberdade, design e modernidade se firmam na plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Às vezes fico a pensar, a refletir, eu me ponho, como calcular um sonho de uma urbe edificar? Como a visão calcular com sustentabilidade o corpo de uma cidade que o lápis de Deus informa? A engenharia transforma sonhos em realidade. Os engenheiros civis são hábeis generalistas num vasto ponto de vista, mostram virtude motriz. Aqui no nosso país e pelo mundo em verdade, a confiabilidade neste mistério fiel norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. No seio da profissão, pulsam vitais estruturas em várias envergaduras nas áreas da construção. Abrange a concepção com economicidade de ideias em claridade que a competência conforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Glosas de Rubênio Marcelo, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Com tanta dedicação, a engenharia civil tem transformado o Brasil em cada edificação. Dá emprego ao cidadão, seja no campo ou cidade, do antigo à modernidade, seu projeto ganha forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Poetisa Lúcia. Engenheiros são artistas quase revolucionários, seres extraordinários que multiplicam conquistas. Dos civis aos publicistas, engenheiros, na verdade, têm potencialidade de a qualquer coisa dar forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. Com talento e precisão, ao construtor dá suporte, construindo um mundo forte com o saber da profissão. Cada traço, cada mão, com estudo e habilidade, ergue para a posteridade obra que nunca deforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Com os cálculos bem traçados que um engenheiro projeta, ergue estrutura completa, cria rumos planejados. Nos terrenos bem firmados, molda nova identidade. Com esforço e qualidade, o progresso ganha forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Francisco Rufino, Açu, Rio Grande do Norte. Com um projeto arrojado, faz-se uma grande mansão, mas em toda a construção tem um trabalho pesado. Casa, edifício, sobrado,
feitos com habilidade, muita criatividade e pouco a pouco tomam forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Rosa Chaves, de Apodi, Rio Grande do Norte. Tantas pontes e as estradas, arranha-céus com beleza, no alento da natureza, imagens são projetadas, as obras executadas, na arte e realidade, sempre ergueu a humanidade, nas bases da plataforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Maria Wilma, Açu, Rio Grande do Norte. Cuidando das diretrizes, no Brasil temos o CREA, Coreia do Sul, Quipéia, deixando os membros felizes, diplomados e aprendizes na mesma conformidade, para responsabilidade ter a RT como norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Sedimentos diretos nas áreas da engenharia, desenho técnico é o guia que utilizam os arquitetos, matemáticas nos projetos, cálculos com diversidade, já sustentabilidade reduz impacto e informa, a engenharia transforma sonhos em realidade. Seja a construção civil, onde ela é mais necessária, seja na agropecuária, muito forte no Brasil. Se encaixa qualquer perfil, basta força de vontade, de quem oportunidade busca em qualquer plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Juventude que sonha nesse curso se formar, talvez para se superar a própria marca transponha, jovem de face risonha num tom de felicidade, buscando a capacidade, princípio base que forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, glosas Heleno Alexandre, Sapé, Paraíba. Aproveitando o momento para parabenizar e agradecer ao poeta, cordelista e engenheiro civil José de Souza Dantas, natural de Pombal, Alto Sertão da Paraíba, mas que reside na capital João Pessoa, por fazer parte desse corpo de engenheiros e por sua contribuição relevante no exercício da sua função durante essas 5 décadas. Um abraço! Meus versos são os pilares do prédio da poesia que se jogam todo dia na construção dos andares. São construídos nos ares, da lua tem claridade, e Deus Pai da divindade faz tudo ficar em forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Generosa Batista, Imaculada, PB. Do papel você chega ao aço, com forma e com precisão, vai seguindo a construção para o pobre ou o ricaço. Projeta sem embaraço, muda o rumo da cidade, vencendo a dificuldade, atende às leis como norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. O engenheiro e o arquiteto, trabalhando em parceria, fazem viga e alvenaria na maquete e no projeto. Em matéria de concreto, transformam um sítio em cidade, mostrando capacidade na obra nova ou reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Através da combustão, fazer um carro rodar, um navio em alto mar, fazendo navegação. No ar, um grande avião, voar em velocidade. E a nossa eletricidade, que não tem cor nem tem forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glosas de Adalberto Santos, declamação de José Dantas. Você só precisa crer no poder da engenharia. O que antes lhe parecia difícil de acontecer, chegou e dará prazer.
água pura em quantidade e a sua comunidade ganhará uma reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa Zefinha Santos, por Alexandra Lacerda. Desde os tempos de Noé, a engenharia é presente em muita obra que a gente percebe que é grande a fé. Para Teu, ela não é. Em Babel, calamidade, arca é habilidade. A madeira criou forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, glosa Geraldo Cardoso, UBT, Aperibé, Rio de Janeiro. Na construção deve ter engenharia presente, acontecer legalmente, nenhum problema ocorrer. Projetos desenvolver, mostrando capacidade, tem tudo na faculdade, as diretrizes e normas. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote Zé Dantas, Gilmar de Souza, Manaus. Projetos se faz na mesa, num rabiscar de caneta, celular ou caderneta, se cria grande proeza. Veio o toque de beleza, juntando a capacidade, preenche a necessidade, dando vida, corpo e forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Patrício Fernandes, Cruzeiro RN, Mote José Dantas. Com sua vasta abrangência na vida do ser humano, ela executa seu plano, o que faz com competência, demonstrando eficiência e perfeita qualidade, pelo bem da humanidade, constrói, amplia e reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Ao projetar, edifica, constrói com todo primor, obras de grande valor e com arte qualifica. Em qualquer área se aplica, com muita propriedade, para construir de verdade, seja em qualquer plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. E na construção civil, se alinha na execução, construir com perfeição para manter o seu perfil. E de um jeito varonil, seja na diversidade, fazer para a posteridade é isto que lhes conforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Nesse jubileu de ouro, a nossa turma conclama a manter acesa a chama para no tempo vindouro poder se colher o louro com grande tranquilidade, mantendo a serenidade, conservando a boa forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Arnaldo Mendes Leite, de Pombal, Paraíba. Dos pilares do saber, traz bens para uma nação, feitos de renovação, para a humanidade crescer. Transforma todo viver, com grande celeridade, projeta cada vontade em moderna plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Poetisa Núbia Frutuoso, de Açu, Rio Grande do Norte. O engenheiro dos sonhos diz em suas narrativas que as noites são produtivas, não tem dias enfadonhos. Prova em seus atos risonhos que busca a prosperidade. Se houver contrariedade, reverte, não se conforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Por ser grande pensador, na profissão desde o início, da ponte para o edifício, tem marcas do construtor, sublime trabalhador que serve à sociedade, prima pela qualidade na função da plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade.
Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. A engenharia desenha, aplicando a matemática, da teoria para a prática, com o lápis desempenha. Um engenheiro tem senha, que aprendeu na faculdade, mostra sua habilidade na construção e reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Homem fez roda e polia, essas boas invenções foram iniciações da sublime engenharia. Facilita o dia a dia com arte e capacidade, mostra criatividade, encontrando jeito e forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, Glosa Jairo Vasconcelos, Santana do Acaraú, Ceará, Brasil. Depois do planejamento, aparece a arquitetura, desenha-se uma estrutura para o novo empreendimento. O sonho vai tendo alento, eleva-se a ansiedade, quando passa da metade e dá para se ver a forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa de Edson de Paiva, declamação de José Dantas. O sonho da moradia passa não só por pedreiro, tem a mão de um engenheiro quando o projeto se cria. Por isso que a engenharia transforma toda a cidade, cria com facilidade projeto dentro da norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Marcondes Santos. O saber com instrução é base e conhecimento, fomentando o pensamento, formulando a construção. Na busca da evolução, melhorando a qualidade, seguindo a modernidade desse mundo e sua forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. George Henrique de Açu, Rio Grande do Norte, Atenas, Potiguar. Quem nunca sonhou um dia ter casa para morar, um carro para passear, um barco para pescaria? E graças à engenharia fez o que tinha vontade. Comprou casa na cidade, carro, barco e se conforma? A engenharia transforma sonhos em realidade. João Fontinelli. Ajuda o meio ambiente, aprimora a economia e faz tecnologia de maneira eficiente. O engenheiro é, certamente, uma grande novidade na vida da humanidade que precisa de reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Maria Antônia, no mote de José Dantas. A engenharia garante segurança a toda prova. Vem a perícia e comprova seu trabalho impressionante. Por trás do traço elegante que mostra suavidade, está o cálculo em verdade feito em acordo com a norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Escrivão Joaquim Furtado, da Academia Cearense de Literatura de Cordel, em Macapá, Amapá. Eu acordado sonhei, lutei para realizar, nunca parei de lutar e o meu sonho alcancei. Se nela eu encontrei o caminho da verdade, para não ficar na metade dos sonhos achei a forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Meus sonhos são baseados na nova arquitetura, e eu sou outra criatura, e os meus sonhos alcançados, com todos realizados, só vejo felicidade. Se ontem era vontade, hoje trouxe a reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Rosa de Eus Medeiros. Eu prezo a engenharia pela robusta estrutura, com a nobre arquitetura, cálculo e topografia. Habilmente em maestria, ergue com capacidade, desafia com vontade e traz uma nova forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa da poetisa Deusinha, do Córrego Apodi RN. O saber posto em ação, nosso planeta
edifica. Abismado a gente fica com tanta transformação. O poder da educação jamais perde a validade. É a mais pura verdade. Isso tudo nos conforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. A moderna engenharia faz as coisas mais incríveis. Sonhos antes impossíveis acontecem noite e dia, feito um passe de magia, com grande velocidade. Tem sustentabilidade, sempre obedecendo a norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Modificação provoca de forma avassaladora. Feito mola propulsora, em nosso coração toca. No futuro sempre foca, com muita engenhosidade. Usa a criatividade. Tudo assim muda e reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. É de vital importância na vida contemporânea, que de maneira espontânea quer beleza e simetria. Viver com mais harmonia, seja no sítio ou cidade. Mostra ter capacidade. Um novo conceito informa. A engenharia transforma sonhos em realidade. Glosas do poeta João Mansan, de Juazeirinho, Paraíba. Construções imaginárias, prédios altos inclinados, em círculo diagonados, estações rodoviárias. São estudos das diárias do engenheiro qualidade, a servir a humanidade, seguindo assim lei e norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, glosa Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Apto para projetar, um engenheiro civil. Traça metas com perfil, sabe bem gerenciar. Aprendeu ao estudar, porque na realidade sua área, na verdade, abrange também reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Uma profissão bonita mantém a infraestrutura. Da sapata à cobertura, projeta, faz, acredita. Quem é dono ou quem visita, vendo a obra e a sumidade. Com tanta diversidade que esta faculdade forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Envolvem nesse trabalho edifício, ponte, estrada, construção arquitetada que jamais é quebra-galho, bem feita sem ponto falho, faz quem sabe na humildade, tem toda capacidade para exercer toda a norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Cuida do abastecimento de esgoto, açude e barragem, seguindo nessa engrenagem importante o movimento, para que o funcionamento seja assim de qualidade. Atua com hombridade, rica é sua plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Adeilza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. O João de Barro não tem diploma de engenheiro, faz casa sem o banheiro, mas é porque lhe convém. Não gasta nenhum vintém nessas lojas da cidade. Prima por simplicidade, porque para ele é a norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. O sertanejo nasceu com o dom da engenharia. Ele sonha, pensa e cria um bangalô para ser seu. Sem nunca ir ao liceu com responsabilidade, falta a possibilidade, mas ele não se conforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. O sonho da habitação para muitos é um pesadelo. Um pobre, para obtê-lo, passa por humilhação. Na caixa tem 1 milhão, crédito para a sociedade, mas não tem facilidade e a família se deforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mas quando o homem se lança no mar da sabedoria, ele estuda engenharia lá na Sorbonne da França. Ele aprende, jamais cansa, dos bancos da faculdade, transforma a realidade e o sonho ganhando forma.
A engenharia transforma sonhos em realidade. Glosas, poeta Antônio Carneiro. Mote, poeta José Dantas. Engenharia é processo, é obra, é transformação. Com a civil na construção alavancando o progresso, faz estrada, ponte, acesso, lago, usina, de onde há de vingar a prosperidade como uma grande reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Toda obra tem assento com as normas da engenharia. Primeiro a topografia faz todo o levantamento. Num simples loteamento tem precisão e acuidade, o que não é novidade para quem obedece à norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote de José Dantas, glosas de Antônio Amador, de São João do Rio do Peixe. A construção é progresso, crescimento da nação, dando melhor condição para não ter retrocesso. Promove novo processo para a coletividade, mostrando capacidade, seguindo ética e norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Tudo começa num plano, trabalhado na prancheta, para melhorar o planeta e também para o ser humano, na terra ou no oceano, em qualquer diversidade, com presteza e qualidade, no novo ou na reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote, José Dantas, glosas, Dom Fiúme. Joga cimento no mar, sem espalhar faz a ponte, também em cima do monte, constrói prédio para morar, um avião para voar, a toda velocidade, azulzinho uma vontade, para o homem voltar à forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa de Charles Santana, declamação de José Dantas. Intervém na natureza mudando qualquer cenário. Orienta o proletário e aumenta sua destreza. Diminui muito a pobreza criando facilidade. Oferta oportunidade, fulcral em qualquer reforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Dan Lima, Mote José Dantas. Falar sobre engenharia nos traz muita afirmação ao gênio com construção que o conhecimento cria. Muita área se alia a ela com intensidade. Engenhosidade é ciência com a norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Cristine Nobre, declamação de Nena Gonçalves. Eu comprei o meu terreno bem pertinho da Baixada. Uma terra esburacada, ao seu lado tinha um dreno. Um engenheiro sereno eu contratei na cidade. Na minha propriedade fez a casa e a reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Eu vejo um arranha-céu bonito e iluminado. Como foi bem planejado, para o dono é um troféu. Homens fazendo rapel com imensa agilidade, embelezando a cidade onde o CREA diz a norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. O mote do poeta José Dantas e a glosa do poeta Edinho Costa. Suplicar a Deus a graça para este livro editar. Ideia para se fitar. Brindemos com uma taça, pois ela não se espedaça. Lembrando a prosperidade, revelou felicidade. Onde a alegria se forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Aqui fico a relembrar 65 formandos, 16 moças amando, e a turma toda a sonhar. O dia de se formar, com toda simplicidade, ao lembrar, ai que saudade, ainda estamos em forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Ideia maravilhosa, um livro para recordar, para as coisas relembrar, daquela hora gostosa, lembrança tão maviosa, vão matar tanta saudade, dias de felicidade, embora cumprindo a norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Em 2027, nós vamos comemorar, podemos até valsar, igual a 77. Alguém dançou com salete, minha casa é na cidade.
Tenho a felicidade de ser engenheiro em forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote, José Dantas, glosas, Enóbia Melo, de Serra Talhada, Pernambuco. A engenharia transforma sonhos em realidade. Concordo com a engenharia, mas peço a Deus verdadeiro para me formar engenheiro com o dom da poesia. Construir com alegria um castelo de amizade. Morar com a felicidade, só de amor fazer reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Deus, o maior arquiteto, que não teve formação, mas da maior construção, foi ele autor do projeto. Fez esse mundo completo e nunca foi na faculdade. Nunca vi necessidade dessa obra ter reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Só a construção humana necessita a engenharia e o dom da sabedoria de uma escola soberana. Para a obra ficar bacana, se formar na faculdade, para transformar de verdade, Deus dá o dom e a forma. E a engenharia transforma sonhos em realidade. Vejo um cacho de banana, de verde mudar de cor. Quem fez foi o construtor da construção soberana. O céu, construção bacana, da cor azul de verdade. Deus não foi na faculdade, fez tudo dentro da norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote de José Dantas, autor das estrofes, poeta Erinaldo Freire, de Cabrabó, Pernambuco. A pedido da poetisa, nossa amiga Nena Gonçalves, de São João do Tigre. Deus criou tudo perfeito, mas o homem quis mudar, então passou a estudar, vendo o mundo de outro jeito, e foi criando o conceito, projeto e mentalidade, moldando campo e cidade, com projeto, ideia e norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa de Fábio Luiz, declamação de José Dantas. A engenharia é quem tem maior contribuição no quesito evolução nos muitos anos que vêm, idealizando bem com sua capacidade, obra gigante e cidade, avião e plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Faz as pontes mais seguras, faz os canais mais fluentes, faz os carros mais potentes, as mais altas coberturas, as mais fortes armaduras aos olhos da humanidade, pois quem vai para a faculdade honra o curso em que se forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Além do prumo e da trena, vem as ideias brilhantes, transformando o que foi antes em coisas que vale a pena. O engenheiro entra em cena por ter legitimidade, com sua capacidade, cria, ordena e deixa em forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Dos maravilhosos planos, vai juntando os elementos, faz os grandes monumentos para durarem muitos anos. Quando ocorrem alguns danos do tempo ou da tempestade, em qualquer localidade, um engenheiro reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa de Geusbier, mote do poeta José Dantas. Os sonhos da juventude projetei numa caneta, pus a roupa na maleta, mais um pouco de virtude, com essa minha atitude nasceu a felicidade. Dito para o mundo a verdade, como se fosse uma norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, a glosa da poetisa Dorinha Rocha, sertão do Seridó, Rio Grande do Norte. Os cálculos estruturais trazem sonhos para pranchetas, alavancas e marretas, moldam os materiais, e as ideias geniais dão estética e equidade, geram criatividade, e as obras ganham forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Em um terreno baldio, nasce uma bela mansão, a ponte faz união das duas margens do rio.
Um ambiente sombrio ganha vida e claridade. Com o uso de habilidade, a segurança é a norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mochotó, Tucuruí, Itaipu e Belo Monte, Pampulha, Belo Horizonte, os portos de Itaquí, com Angra e Itaquaí, promove mobilidade, dando efetividade. Onde a logística performa, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glórias de Eliama Rafael, declamação de José Dantas. A engenharia transforma sonhos em realidade. Eu busquei um certo dia um luzeiro à minha vida, bom canteiro à minha lida, para viver com eutimia. Encontrei a engenharia, construí identidade. Dos seus livros, a saudade. Fiz assim minha plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. E Adilson Zutovici. Cada qual tem seu talento que desponta certo dia. Do coração a porfia, de uma canção, de um evento. Trazendo razão e alento, vocação com acuidade, construir é afinidade. Qual bom livro, tal qual norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. De Adilson Zutovici, de São Paulo, em 13 de março de 2025. Sobre o mote do poeta José Dantas, a engenharia transforma sonhos em realidade, eu, o cantador Aldir Carvalho, fiz estas glosas. Vem de uma era remota, dando ao homem seu abrigo, abre estrada, faz o trigo ser regado gota a gota. Seja integral ou por cota, cada traço tem verdade, elevando a humanidade num saber que lhe conforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Com a mente visionária vai erguendo pontes, trilhos, resolvendo seus cadilhos em cada ação necessária. Sua ciência é lendária, vencendo a dificuldade, projeta prosperidade, seja em pedra ou plataforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. No aço, com estrutura, com leveza ou com rigor, cada cálculo tem valor, torna a obra mais segura. Com engenho e compostura, traz ao mundo novidade, progresso, modernidade, a tudo dá uma boa forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Cada traço bem pensado, com medida e precisão, conceitua a construção, deixa o sonho alicerçado. O concreto bem moldado, com cálculo e habilidade, ganha forma e identidade. Tudo seguido na norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Com estudo e precisão, tudo pode ser erguido, desde um teto bem medido a uma imensa estação. Cada linha e projeção tem real capacidade, imprimindo qualidade, esquadreja, molda e informa, a engenharia transforma sonhos em realidade. Aldir Carvalho, o cantador lá do sertão, Petrolina, Pernambuco. Através da engenharia, tudo fica planejado. Se constrói casa sobrado, usa tecnologia. Forma com sabedoria, lhe dando capacidade. Construindo, na verdade, ao projeto dando forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. O mote é de José Dantas, a glosa de Antonieta Guilherme, poetisa açuense.
Desde que o homem existiu, foi procurando aprender, as coisas desenvolver, e por isso que surgiu. Gente com gente se uniu para formar muita cidade. Na certa realidade é feita de toda forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Bianca Moreles, Angicos, Rio Grande do Norte. Do antiquado aos nossos dias, das pirâmides do Egito ao arranha-céu bonito, no ângulo das moradias, em degraus de escadarias, com jeito e habilidade e responsabilidade. O engenheiro cumpre a norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. À frente está o engenheiro, elaborando o projeto em ângulo oblíquo ou reto, embasamento ao pedreiro, que constrói casa e celeiro, lá no campo ou na cidade, pontes com capacidade. No pilar, na plataforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa de Haroldo Brito, Anastácio, Mato Grosso do Sul. Em um cálculo matemático, no girar da engrenagem, numa linha de montagem entre o teórico e o prático, no exercício didático, no banco da faculdade, respeitável atividade, no trajeto curso e forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Na régua de uma medida, do alicerce ao teto, o civil, o arquiteto, traçando a linha da vida, numa obra concluída com muita capacidade, no sertão ou na cidade, seguindo a vigente norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Em todos os segmentos, a engenharia é eterna, convencional ou moderna, nos diversos elementos, nesses digitais momentos, seguindo a modernidade, servindo a sociedade na construção, na reforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote, poeta José Dantas, glosa Araquém, Vasconcelos, Alvação, Santana do Acaraú, Ceará. Com tijolo e argamassa e um punhado de talento, vai carpindo o pensamento enquanto a vida graça. Vem um sonho e outro e passa, e vai deixando saudade, andando pela cidade, dando ao sonho cor e forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, glosa Herculano Alencar. Terraplanagem é a base para a construção mais segura. O construtor assegura, jamais pode ser um quase, pois cada fase é uma fase e tem que ter qualidade, beleza e durabilidade. Tendo boa plataforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Um sonhador que insiste ter um lar simples, bonito, diz para Deus, eu acredito, e Deus o seu sonho assiste, vendo que ele não desiste, mostra sua identidade. Põe foco na utilidade, bota na mesa e informa. A engenharia transforma sonhos em realidade. É praticar terapia, levantar cada parede e satisfazer a sede daquela área vazia de ser prédio e moradia. Falando bem da verdade, junta-se a outra vontade. Poderá ser uma forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Se o sonho do lar persiste e lhe parece impossível, tente torná-lo possível. A visão do belo existe. Não fique para baixo e triste. Pouca probabilidade, pois que tenha habilidade ao seguir trâmite e norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, Glosas é Salvador, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Todo terreno baldio pode ser um condomínio, e nesse raciocínio será sempre desafio. A cada espaço vazio, uma possibilidade de embelezar a cidade com uma nova reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Começa pela agrimensura, medindo todo o terreno, tangente, seno e cosseno, para montar a estrutura. Desde a base até a altura, calcula-se a quantidade de tudo que, na verdade, determina sua forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, estrofes, Giovanni Fialho, Pão de Açúcar, Alagoas, Brasil.
Bernardo ergueu marmelos no bravo solo de Minas, tirando das águas finas um dos poderes mais belos. A indústria fez castelos com empregos de verdade. Obra e modernidade ganhava beleza e forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Da mesma forma, Delmiro, enfrentando muito espinho, fez a nossa Angiquinho, acertando no seu tiro. Em Pernambuco me miro com grande sagacidade. Era a velocidade de um tempo em reforma, a engenharia transforma sonhos em liberdade. Vejo o Cristo Redentor na palma da engenharia. Brasília, também diria, obra de enorme valor. Niemeyer foi pintor de uma eternidade. Tudo tem publicidade, a notícia nos informa, a engenharia transforma sonhos em liberdade. Mote do poeta José Dantas, versos do poeta Isaac Maris, de São João do Rio do Peixe. Jovens, muitos sonhadores, há 50 anos atrás, com ousadia e muito gás, queriam ser construtores do mundo transformadores. Jubileu mostra a verdade da grande capacidade de uma turma que dá forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Jacel Joara, Salvador, Bahia. Arquimedes foi um grego, matemático e engenheiro, que ensinou o mundo inteiro, com a ciência e o enredo, essa arte seu segredo, para construir a cidade dentro da normalidade, sabendo que dessa forma a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote de José Dantas, glosa de José Pedro Frazão. Levanta a topografia, projeta a arquitetura, idealiza a estrutura, se assa ou alvenaria, orçando a economia, mas com funcionalidade, conforto e comodidade criados na plataforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. O ferro ao fogo mistura, na incandescente liga, da liga faz uma viga, da viga toda a moldura, do molde à estrutura com especificidade, promovendo urbanidade no prédio que desenforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Desenhando a partitura na composição concreta do esquadro, faz-se uma reta do compasso à cobertura, pensando em cada nervura com sustentabilidade, desafia a gravidade entre nuvens, se conforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Na betoneira derrama o estúdio da advogada, a casa própria sonhada, fogão, geladeira e cama, sem nunca buscar a fama e sim viabilidade de toda a complexidade da coisa que não deforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Erige com altivez o imponente edifício, gravado em seu frontispício, a construtora que fez. Porém, sem dizer talvez, digo com sinceridade, pois poucos pela cidade, o autor verdadeiro informa, a engenharia transforma sonhos em realidade. E neste cancioneiro eu louvo o singelo verso, pois até o universo teve um divino engenheiro, fazendo a luz por primeiro, talhou toda a criandade, por fim a humanidade, a qual lhe deu vida e forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glosas, Josué Macena Dantas de Santa Luzia, Paraíba. Mote, José Dantas. Os engenheiros, doutores, com belíssimas construções, casas pequenas, mansões,
sendo um jardim de flores, com as variadas cores, levam para a sociedade a grande felicidade do piso ao teto ou reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa Juvenal dos Santos, no mote de José de Souza Dantas. O homem quis ir à lua, quis viajar no espaço, com inteligência e braço construiu a nave sua. Quis asfaltar toda a rua, iluminar a cidade, no mar em profundidade, mergulha e depois retorna, a engenharia transforma sonhos em realidade. Quis navegar pelos mares em navios resistentes, e engenheiros competentes existem em vários lugares. Usando os raios solares, tem energia à vontade, com sua capacidade de criar e ganhar forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote do poeta José Dantas, glosas de Lucélia Santos. O João de Barro com o bico, e com seus pés engenhosos, procura os galhos lenhosos de um velho pé de angico. Sem enxó, sem maçarico, sem passar por faculdade, faz uma casa de verdade, sem precisar de reforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Antes de casar o homem, mesmo com pouco dinheiro, como um astuto engenheiro, quer fazer seu doce lar. E sempre a perseverar, faz uma casa na cidade, que a sua finalidade é casar da melhor forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Um rio cortava um monte, onde dois irmãos moravam. Ambos se delimitavam para atravessar a fonte. Então fizeram uma ponte. E com essa engenhosidade, mudaram a realidade, onde o amor se conforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, glosas Nivaldo Amador de Souza, São João do Rio do Peixe, Paraíba. Sei que pode a engenharia facilitar nossa vida enriquecida com a fé e a alegria. No labor do dia a dia, dando-nos facilidade em nossa operosidade, conforme a prática e a norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glosa de Osmar Passos, declamação de José Dantas. Na combinação de arte, faz edifícios e pontes, casas, mercados e fontes, mandando robôs a Marte. Cada um faz sua parte, com estudo em qualidade, compromisso e habilidade, seguindo critério e norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Paloma Brito, de Livramento, Paraíba, no mote de José Dantas. Engenharia civil, eletrônica e outras mais, em profissão é das tais, que serve a nosso Brasil. Uma profissão viril que nos traz facilidade, com trabalho e hombridade, mostrando do jeito a forma, engenharia transforma sonhos em realidade. Pontes, prédios e estradas, sem ter a engenharia, a gente não avalia quantas irão dar erradas. Até máquinas fabricadas para poder ter qualidade, a engenharia invade lhes dando orçamento e norma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Estrofe do poeta Zé Oliveira, mote do poeta Zé Dantas. Lembrando que Zé Oliveira é de Ipatu, Rio Grande do Norte. Para o Jubileu de Ouro da Engenharia, turma 1977 da UFPB, no mote do poeta José Dantas, que diz: a engenharia transforma sonho em realidade. Eu disse, nessa construção da vida que deixa toda transformada e também arquitetada, depois dela construída, tem a turma dirigida, disciplina e faculdade, transforma a sociedade e engenheiro se forma. A engenharia transforma sonho em realidade. Falo dessa engenharia
de um doutor capacitado, depois de ter se formado. Pro jubileu tem poesia, viva a nossa engenharia. Tem formação de verdade, com responsabilidade. Constrói também reforma, a engenharia transforma sonho em realidade. Profissão conceituada, a famosa engenharia. Eu construindo poesia para essa turma camarada, é construção misturada. Com inspiração e habilidade, faço com propriedade. Como pede a sua norma, a engenharia transforma sonho em realidade. Sou poeta paraense, cordelista, Raimundo Ramos, de Ananindeua, Pará. O país é importante, se trabalha com amor, tem profissões de valor, pois se trabalha bastante, firme pensando adiante, não fugimos da verdade, trabalho de qualidade, constrói pontes, faz reforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote de José Dantas, glosa de Rosário Pinto. A engenharia transforma sonhos em realidade. O criar é a esfera divina que se manifesta no homem, nos tempos que se consome, aprendendo o que se ensina. Para muitos é uma sina, para lhe dar integridade. Ser construtor de verdade tem que expor sua própria forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Criar vai além do fazer, ter que ter algo que é seu, algo novo que se deu para fazer homem crescer. Para isso tem que ter muita personalidade, tem que ter maturidade no saber que te conforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. E assim siga teu destino, que seja bem duradouro. E nesse jubileu de ouro que te fez um paladino, te trouxe grande ensino, vivendo na variedade, construísse uma irmandade, elevando a plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Construir é bela missão destinada para um engenheiro que busca agulha em palheiro para ornar sua construção. Vai de edifício a mansão, trazendo a modernidade, modificando a cidade, promovendo sua reforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Mote José Dantas, glosa Silvio Feitosa, João Pessoa, Paraíba. A geração X completa o seu jubileu de ouro, sendo para a turma um tesouro, de onde saiu até poeta, engenheiro que arquiteta, com toda habilidade, cria prédios de verdade e o mundo toma outra forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Eu me sinto honrada e também muito feliz, como poeta aprendiz, de ter sido convidada, ver a turma na bancada de um tempo que traz saudade, época da mocidade que a história nos informa. A engenharia transforma sonhos em realidade. Parabéns à juventude que está em cada essência do homem que a ciência programou com plenitude para chegar com saúde nos bancos da faculdade. Brilham com capacidade, sem fugir de qualquer norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Para vocês, meu presente em poesia popular do Ceará, vou brindar a alegria desta gente que na sombra da semente viveu e mudou a idade. Curtindo o gosto da amizade nesta nova plataforma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Vânia Freitas, Fortaleza, Ceará. Igual construção da vida, obra é feita com projeto, só que com ferro ou concreto, com ação sendo provida e base bem definida, mesmo na adversidade, usando criatividade dentro da lei e da norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Unindo conhecimento com plano e inovação, na busca da precisão,
empregando ensinamento, estrutura e fundamento, de olho na qualidade, com rito e celeridade, regido dentro da forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote do poeta José de Souza Dantas, estrofes do poeta Vernier Breckenfeld, diretamente de São João do Rio do Peixe, sertão da Paraíba, Brasil. Engenheiros são poetas, fazem versos com concreto, transformam qualquer projeto em poesia com retas. As mentes são arquitetas que constroem de verdade, junto à criatividade que constrói ou que reforma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Glória de Viviane Sec, declamação de José Dantas. O homem está sempre atento aos avanços do seu meio, progredindo sem receio, vez em quando um novo invento. Sempre engenhoso e sedento, foi não foi tem novidade. Surpreende a humanidade, para cada invento uma forma, a engenharia transforma sonhos em realidade. Mote de José Dantas, glosa Anchieta Dantas, poeta Zé do Jati. Eu sou o poeta Zezé Vieira, da cidade de Assaré, no Ceará. E usando o mote do poeta José Dantas, eu disse o seguinte: um trabalho artesanal, mesmo sendo feito à mão, pode ter evolução para a área industrial. Um estudo inicial tem como prioridade garantir a qualidade através de uma norma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Aplicar conhecimento para melhorar um processo e em busca do sucesso seguindo um procedimento, melhorar em 100% uma fábrica ou entidade. Após a atividade, o produto ganha forma. A engenharia transforma sonhos em realidade. Agradeço a audiência e até o próximo episódio.